Fala pessoal, somos da upmoto.com.br, tá trazendo esse capacete hoje para vocês aí darem uma visualizada bem melhor. O Craft, tá gente? Semi revestido. Tá, ó, que capacete top, gente. Capacete muito bonito, tem um design muito legal, muito interessante esse capacete. Vou mostrar a frente dele aqui para vocês. Possui essa viseira interna também. Tá? Forração, tá, gente? Vocês conseguem estar removendo essa parte, ó, através desse zíper. Vocês conseguem estar retirando essa parte do capacete para utilizar só o casco aí, o coco fica meio coquinho, né? O pessoal chama. Tá, gente? É um capacete muito bom, tá, gente? Atende super bem aí. É claro, é um capacete que não é seguro para viajar, tudo, mas é um capacete para você andar aí no dia a dia, fazer algum passeio, né? Ele é bem interessante. Vocês podem estar vindo conferir ele ao vivo. A gente está na Avenida Paulista, 575, Edifício Barão de Ouro Branco, segundo andar, sala 213. Ou nosso WhatsApp, que é o DDD 11 99806 7042, tá, gente? Esse é o capacete da Craft semi-revestido, tá?